racismo, ele tem essa força de ser um fim na vida de um monte de gente. O porquê de não estar na universidade, o porquê de não estar no trabalho, o porquê não acreditar num sonho, o porquê não viver uma relação, o porquê não ascender em diversos aspectos, que o rap se tornou as palavras. Palavras de força, palavras de resistência, palavras de afronta, palavras de rebeldia. Vem lacroar, favela vem hackear. Pra quem vem caçoar, vem tumultuar. Trazendo batidão que faz bumbum suar. O gay, a lésbica, o corpo trans de periferia, ele ainda recebe uma outra colocação, que é a margem da margem. Só que pra mim sempre foi muito claro o poder que o hip hop tem de transformar narrativas. Daqui, um negrinho cheio de querer, trocando Campos Elíseos por Champs Elysees, cremes pra não envelhecer, curtindo o Michael Bublé, no cash sem miséria, na maior dignidade, rica, saudável, comendo até rúcula, na reunião da cúpula, pra ver RuPaul no sofá. Direitos, leis, imaginário coletivo, social, sobre a nossa existência. Aonde ela possa ser mais leve, aonde ser negro não seja uma guerra, onde ser gay não seja um grande desafio, que a mulher negra não tenha que ser tão forte durante sua vida inteira. Sabe quando você se sente morto muitas vezes? Só que aí você vai ver sua carne, ela se tornou mais resistente? Acho que a soma disso é... ou é derrotismo ou é petulância. E eu me identifico com petulância. Procure o que é sorrir assim no dicionário. Procure o que é sorrir assim no dicionário.